O tradicional chá tem se tornado um aliado para quem está fugindo de bebidas como os refrigerantes, uma alternativa saudável e saborosa. E olha que as variedades são muitas. Só esta loja tem à disposição uma diversidade de 30 tipos diferentes de chás. O chás, na realidade, hoje, ele é um complemento alimentar. É um líquido que, na realidade, tem vários benefícios para o organismo, dentre os quais o antioxidante, ele previne várias doenças, dentre elas doenças da área sanguínea. Então, ele te ajuda a perder peso. O chá, ele é altamente energético, ao contrário do que o mineiro acha, de que o chá, entre aspas, ele seria broxante, né? Então, ele é rico em teína, que é a prima irmã da cafeína. Os chás gelados trazem inovação. Alguns são até de ação termogênica, ou seja, têm a capacidade de transformar em energia as calorias da gordura. Um exemplo já conhecido é o chá verde. É um alimento riquíssimo em vitaminas. Pra você ter uma ideia, uma xícara de chá verde possui 8 vezes mais vitamina C do que a própria laranja. Então, é um alimento altamente rico e bom para a saúde, né? Outra opção que tem caído no gosto dos consumidores são os chamados sucos detox. Além de hidratar o corpo na estação mais quente do ano, eles também têm a capacidade de eliminar toxinas. Por ser antioxidante, ele atua diretamente nos radicais livres, que são moléculas que prejudicam as nossas células, causam lesão celular e morte celular, podendo ocasionar o envelhecimento precoce e ao surgimento de diversas doenças. Então, ele é importante pelo fato de desintoxicar o organismo. Mas somente ele não tem efeito. É importante a pessoa ter uma dieta balanceada e equilibrada para poder ter um efeito melhor. Muitos destes sucos são bem simples de fazer. Na composição estão frutas, ervas e até verduras e legumes. É importante a pessoa entender que não é para ela substituir uma refeição pelo suco, porque são nas principais refeições que a gente garante o aporte de nutrientes, de vitaminas, minerais, que o suco não vai suprir. Então é importante a pessoa ter o bom senso de ingerir o suco pela manhã, em jejum, onde ela vai absorver melhor esses nutrientes e não substituir a refeição pelo suco.